Em 2015, o Smite, ele vem com uma proposta de esportes muito legal para o mercado. Ele vai ter a participação de todos os times. A gente não vai fazer uma divisão gigante. A gente vai abrir qualifies, a gente vai ter vários campeonatos. O que a gente quer com esportes aqui na Level Up é uma coisa que a gente percebeu o seguinte. O cenário de esportes ele se tornou tão grande, diversos times já se consolidaram, né? Então, e esses times, eles estão sempre lá em primeiro, segundo, terceiro, quarto lugar. Você que gosta de esportes, você que gosta de jogar, vai ser feito pra você esse ano. Vai ser feito pra aquele cara que tem aquele time e ele acha que, poxa, vai ser impossível eu chegar. Nossa visão de esportes é competição pra todos, né? Então, todos os nossos jogos, a gente tenta sempre fazer uma... Ah, vai ter a liga principal, legal. Então, tem que ter uma liga amadora, onde todo mundo vai poder participar, menos esse cara grande. A gente vai ter várias ligas, vai ter várias competições, vão ter vários campeonatos rolando durante o ano e todos vão levar pro campeonato principal, que é o Mundial. Então, assim... O cara que tem um sonho, tem um time, conversa com os amigos dele, acha que, pô, preciso de um patrocínio, preciso... Não. Você precisa de treino, precisa de foco e precisa jogar Smite, cara. Que campeonato vai ter e campeonatos legais que vão levar você muito longe. Nossa equipe aqui de esportes, ela orienta bastante esses times nacionais que estão começando a surgir. Às vezes tem alguém querendo te patrocinar, mas pode não ser uma boa. O cara quer exclusividade, mas poxa, você vai poder ganhar também jogando League of Legends, né? Não fica só jogando Smite, etc. Então, tem coisas que a gente tenta orientar os esportistas aí, né? Trabalhar com coisas gigantescas é excelente porque gera muita, muita mídia espontânea, né? Então, todo mundo comentando disso, sai no Terra, sai no UOL, sai no G1, não sei se saiu no Globo Esporte, mas poderia sair, né? Só de terem fechado com Allianz Parque, planejamento deles de fazer quase uma Copa do Mundo, né? Na Europa, em diversas cidades que eles estarão ali. Então, é óbvio que assusta, mas o nosso planejamento ele tá bem redondo. A gente sabe que a gente é menor do que eles, óbvio que é algo a se alcançar, né? Então não tenho inveja, mas tô motivado a alcançar esse nível. A gente é menor, mas a gente quer fazer bem estruturado e não atropelar as coisas, né? O Smite ele é um MOBA diferente de tudo que você já viu, ele é um MOBA em terceira pessoa, ele tem uma visão totalmente diferente, ele é um jogo totalmente dinâmico. Então ele muda algumas coisas, como você não tem mais aquela visão de cima, você tem uma visão em terceira pessoa, você não tem mais aquele point-click que a gente fala, né, do mira, você não tem aquela coisa de clicar e o golpe ser efetuado. Ele vem com um sistema diferenciado onde você é responsável por todas as ações, então você tem aquela mira, você tem aquele estilo FPS de fazer aquela mira, tem aquele estilo do MOBA de ter a sua magia, então ele é um jogo muito que tem várias coisas dentro dele. Para baixar Smite, você acessa smite.com.br, você tem lá, faz o seu download grátis, é totalmente gratuito o jogo, você pode jogar a qualquer momento, é super simples, é só ir lá fazer o cadastro e começar a jogar.